Buenos días, amigos. Eu tenho um canal no YouTube que é de cultura popular e qualidade de vida. O Cristóvão me falou que ele albergou vocês aqui. Na hora que eu vi vocês na bicicleta, eu falei assim, ah, eu quero conversar com eles. Aí eu quero saber que se vocês autorizam a gente fazer uma entrevista, contar um pouquinho da história de vocês e para colocar no canal. Seguro? Seguro? Sim. Vocês falam bem português? Mais ou menos? Tá bom, então a gente vai falar um portunhol agora. Portunhol. Legal. Vocês estão fazendo alguma coisa? Pode ser agora, a gente já pode começar? Sim. Pode ser, se quiser. Pode? Podemos organizar um pouco as... Não, só ficar mais pertinho do microfone, tudo bem. Legal. Vocês vêm de onde? De que lugar vocês vêm? Eu sou da Argentina. Você é argentina e ele é uruguaio, Uruguai, já estou sabendo. Sim. Como é o nome de vocês? Antonella. Antonella Miguel. E Miguel. Eu sou Chico. Chico. Chico é para Francisco, em português. E por que vocês saíram dos seus países para passear de bicicleta? Ou primeiro, como vocês se encontraram, né? Melhor, acho. Nós encontramos viajando. Viajando? Cada um estava viajando sozinho e começamos a viajar juntos. Tá legal. E onde agora você... de bike. Onde vocês se encontraram? Em Floripa. Ah, Floripa. Sim. É muito famosa Floripa porque recebe muito estrangeiro, né? Sim. Uruguaio e argentino, exatamente. Sim. Legal. Aí vocês já estavam de bike? Não. Não? De mochilão. Ah, de mochilão. Ah, a bike foi depois? Há 6 meses atrás começamos. 6 meses? Sim, com a bike. Então, eu queria saber, a gente vê duas pessoas assim passeando de bicicleta, parece uma vida muito fácil, né? Como vocês ganham a vida? De onde vem a plata? E nós tocamos, fazemos música na rua. Ah, faz música na rua, é. Certo. Aqui em Monteiro Lobato vocês já fizeram também? Sim. Sim, na praça. E o povo contribui, dá um dinheiro? Sim. Aqui também? Sim, há dias que sim. Há dias que sim, sei. As cidades maiores é mais fácil ganhar, na cidade grande. Sim, não. Depende. Depende. Porque se vai ficar um mês tocando todo dia, aí sim, uma cidade grande, melhor. Pero para, como nós passamos a vezes só um dia por uma cidade, fazemos um som, depois continuamos, aí vai, vai legal. E já na chegar na cidade grande, cansa muito, porque muita bagunça, muito barulho. Sim. Daí é mais difícil. Gasta energia e, tá. não faz não tem retorno, coisa, né? Claro. Ô Miguel, por que você saiu do Uruguai? O que você fazia lá? Tava ruim? Não, eu não. Fazia o mesmo que aqui. Ah, você fazia o mesmo? Fazia música e assim. Tá certo. Música, tocava com mais músicos. Na rua também? Na rua, em algum... Bar? Um bar. Tá certo. E saí porque eu... Gosto de estar em movimento. Assim, e conhecer outras culturas, outros músicos, para ficar mais... Como que minha alma necessita esse alimento, assim, de estar em lugares novos, certo. Conhecer pessoas novas. Você conhece algum outro país além do Brasil, não? Um pouco de Bolívia, de Chile, um pouco de Argentina, Uruguai. Mas sempre tocando assim? Sim. Ah, legal. Daqui a pouco a gente vai escutar a sua música. Legal. E você, desculpa, eu esqueci seu nome. Antonella. Antonella, agora eu não esqueço mais. Antonella, mesma pergunta, por que você saiu da Argentina? Eu queria conhecer também outro modo de vida. Comecei a viajar há pouco, há 1 ano e meio. Sim. E sou para o Brasil, por agora. Sim, e na Argentina você fazia o quê? Eu sou professora de educação física. Ah, como minha esposa também, professora de educação física. Mas os seus alunos não estão com saudade de você? Eu tenho saudade deles. Ah, você tem saudade deles, né? É. Sim, eu trabalhava com crianças e com adultos também. Dava aulas em... E agora você está licenciada, um período de férias? Não, eu trabalhava por minha conta. Ah, por sua conta. Independente. Tá legal. Então um dia quise mudar de vida e deixei tudo lá e saí embora. Que legal, que legal. E agora conhecendo a música,
aprendiendo. Uh-huh. Aprendiendo. ¿Você canta con Miguel, no? No. Cantar no. Cantar no. Hacemos música instrumental. Ah, qué bonito. Eu gosto muito de música instrumental. Que legal. Então, você está bebendo chimarrão, tererê? Chimarrão. Chimarrão. Sim. Você também? Sim. É? Que legal. Sim. É normal para vocês, né? Sim. Porque aqui no Brasil só mais nos estados mais no sul. Do sul que tem. É. Aqui para cá já é café. Todo mundo toma Sim. café. Sim, nós tomamos café também. Também? Também toma café. E idade que vocês têm? Eu não perguntei. Idade? É, 30. Quantos anos? Eu 30. 30? Nossa, parece 19. Juro, parece muito mais nova, hein? Parece ter uma cara de criança, né? E você, Miguel? 28. 28. Legal. É, mas eu acho que vocês têm um espírito mais jovem, né? Ou a estrada faz muito bem para as pessoas. Depende como os dias que a gente tem, não? Há dias que são cansativos e parece que temos 40 anos. Bom, isso você agora sente, né? Descansado. Agora vocês descansaram Sim. aqui, né? Sim. Como é que foi assim? Vocês chegaram aqui, encontraram o Cristóvão encontrou vocês. Como foi? Chegamos desde venimos de agora de Caçapava, de estrada? Ubatuba. De Ubatuba. Fomos a Taubaté, Caçapava. Então vocês vieram pela estrada de terra? Pela estrada do livro, sim. Ah, estrada do rodovia do livro. Sim. Sim. Ah, que legal. Vocês procuram essas estradas mais tranquilas, né? Sim. Melhor para viajar, né? Sim. Porque, às vezes eu vejo bicicleta nessas estradas muito cheias de carro, eu fico com medo das bicicletas. Sim, né? não descansa nunca. Quase não desfruta do paisagem porque tem que estar atento. Todo o tempo está passando carros, caminhões. Uhum. E as estradas mais panorâmicas e mais tranquilas são muito lindas. Pode relaxar, Sim, né? Sim, muito lindas. Que legal. E daí saímos daí e encontramos uma família na Serrinha. Aí, na Serrinha, sim. Aí eles nos convidaram a ficar aí em sua casa. Ficamos dois dias lá. Que bacana. Compartilhando. Depois, quando veníamos, encontramos outra família aqui que também nos permitiu... Ih, vai ser difícil vocês saírem daqui, Sim. viu? Depois chegamos aqui e estávamos fazendo música na praça el sábado, uhum. sábado meio-dia, e apareceu Cristóbal e nos falou deste lugar e já vinimos e nos, uhum. nos recebeu aqui, nem nos conhecia e nos deixou a chave, dijo, tá, fiquem aí, Pode tranquilo. Que bacana. E aqui estamos. Então, essa experiência, vocês vêm de qual cidade no Uruguai e na Argentina? É Rosário. Rosário, é uma cidade grande, né? Sim. Sim. E você, Miguel? Eu de Artigas. Artigas não conheço. Artigas é o norte de Uruguai, é pequeno. É pequeno. É pequeno, uma cidade pequena. Tá. Fronteira com o Brasil. Uhum. E você escutava muito português na fronteira lá, não? Sim, lá se fala um pouco de portunhol. Portunhol, Sim. é. E você escutava português lá em Rosário ou não? Não. Não, nada. Está tendo que aprender aqui, né? Sim. Então, a coisa mais difícil que vocês encontraram no caminho? Porque a fácil, eu acho que já encontraram bastante, né? As pessoas convidam para ficar nas casas e tal, né? E qual foi o maior desafio? Qual é o maior desafio disso? Acho que... Que uno tiene que estar bien para encontrar cosas boas. E quando uno está mal, encontra coisas malas. Ah, que bonito. Eu acredito Sim. nisso também. É. Sim. Que legal. Então o maior desafio é o interior, né? Sim. Que legal. Sim. E você, Miguel? Não vale repetir o dela. Sim, às vezes também montar toda a barraca, andar sempre carregando toda a nossa casa, nossa... coisas, uh-huh. mantener todo organizado, limpo y bien, a veces cuesta, es sí. difícil. Está cansado, ¿no? Sí, que hacer eso. Todo el tiempo, y a veces fica con saudade así de la casa, de las comodidades, así. Uh-huh.
conseguir un chuveiro también. El desafío boa, todos agora los gostei, días. Gosto dessas coisas práticas. Um simples banho pode ser muito sí. importante naquela hora, sí. né, para relaxar. Cada dia hay que estar atento a procurar um chuveiro. Sim. Escuta, e como é que vocês, assim, vocês não andavam de bicicleta, né? Como que vocês imaginaram, né? Qual vai ser o equipamento que a gente precisa? Vocês cozinham no caminho? Tem um fogareiro? Sim, tem panelas? Tem um fogãozinho. Tem. Sim, ou procuramos lenha. Lenha? Lenha, igual, é. Para cozinhar. Sim. E carregamos panela, carregamos alguns alimentos. E só o necessário. Sim, sim, mas quais seriam esses alimentos? Seria o quê? Macarrão, pasta? O que é? E casi comemos muita lentilha. Lentilha. E verduras, cozinha rápido, né? Ovos. Ovos. Muitos ovos. E batata, não sei. Sempre arroz, não. Alho, arroz. Arroz também. Macarrão também. Então, as pessoas frutas. Dão comida para vocês, não? Sim. Dão? Sim. Às vezes sim. Às vezes sim. Mas sempre... coisas fritas ou... Esse você sente falta, sim, né? Sim. É. E também fazemos música fora dos mercados, às vezes, ou de la fruterias. Ah, sim. E às vezes aí tocando mesmo, com o mesmo que recebemos, vamos e compramos o alimento e já seguimos viajando. Que legal. E o mate, vocês encontram aqui no Brasil de qualidade para comprar, não? Sim, é diferente. É diferente, né? Pero tá. Dá pra tomar. Dá pra tomar. Não é igual, né? Não é bom igual, né? Pero es va. Sim. Já aqui em São Paulo cuesta mais encontrar erva mate. Sim. Quanto mais. Lá em sul, sim. Quanto mais para o norte vocês vão, claro. Mais difícil vai ser encontrar. Claro. Vocês têm planos, não? De daqui pra frente ou vocês só pensam hoje e amanhã? Sim, hoje e amanhã. Sim, acho que vamos ficar aqui uns dias mais e depois continuar para o sul de Minas. Sul de Minas. Sim. É um bonito lugar, vocês escolheram sim, bem. Sim, falaram. Como vocês escolheram o sul de Minas? É porque é o caminho natural ou pelas belezas que viram na internet? Sim, sim, por as paisagens, pela tranquilidade. Vocês andam com celular, não? Sim. Sim. Sim, mas internet só quando procuramos Wi-Fi. Só quando tem Wi-Fi. Eu imaginei que fosse mesmo. Claro. Que legal. Sim, você... temos mapa de papel. Uhum. Ah, mapa de papel, claro. Sim. Como antigamente. Claro. No meu tempo, quando eu viajava, era mapa de papel. Claro. Não tinha internet. Muito legal. Vocês fazem outras coisas, pelo que eu tô vendo, né? Sim. É. Quem é que... Como é que chama isso aqui mesmo, das bolinhas? Sim, é para brincar somente, porque não... Mas é para fazer aquilo de jogar, sim. jogar sim. as três ao mesmo sim. tempo, né? Você faz isso enquanto ele toca, isso não? É, às vezes sim. Às vezes sim, depende sim, do clima. De malabares. Que legal. Só um pouco. É, malabares, isso, eu tinha esquecido malabares. O nome, é isso sim. mesmo. E artesanato também. Ah, então, faz artesanato. Sim. Ah, que bacana. Você já fazia, não? Já fazia artesanato, não? Não. Não. Quando comecei a viajar. Tá. Aprendi. Tem mais para mostrar? Eu sempre gostava. Ah, tá. Bom, eu não posso... Estávamos preparando. Eu não posso anunciar para as pessoas porque elas não sabem onde vão encontrar vocês, né? Isso são brincos, não? Não, colares. Colares, né? Não, eu pergunto porque a minha esposa gosta de brinco bem grande. E eu falo, como a sua orelha aguenta, né? Mas eu acho que ela usaria isso aí de brinco, algum de brinco. É. Bom, eu perguntei dos planos, né? Mas você falou que sente falta dos alunos. É, e você, sim. Miguel, não sente falta de nada do Uruguai? Da família? Não, quero visitar a la família. Gosto de igual de lá do Uruguai, de viajar por lá. Uhum. E sim, de... Bela família. Tá, mas quer dizer que vocês querem voltar uma hora? Ah, né? Sim. Com sempre, certeza. Eu sempre volto. Sempre volto. Viajo um tempo e aí volto para lá. Ah, tá bom. Desde que comecei faço isso. Tá certo. Posso perguntar a data de aniversário de vocês? A minha é 14 de agora de
Foi o sábado. Ah, já foi? Sim. Então você é leonino. Sim. Ah, então combina com o que você está fazendo mesmo. E você, Antonella? 17 de novembro. Novembro. É escorpião? Sim. Vocês precisam de coragem para viajar assim, não é? Sim. Precisa, né? Ué, isso é o quê? Amplificação do som? Não. Que é? É o instrumento, a escalheta. Ah, mas você toca isso? Sim. Ah, tá. Por isso que você falou que não canta, né? Tá claro. Claro. Você tem toca. Que ah, eu não conheço essa, muito legal. Miguel, você anda com um conjunto de cordas para trocar quando arrebenta? Eu. Deveria, né? Sempre vou juntando todas as cordas que arrebentam e vou. Quando... Entendi. Eu vou, como é? Remendando. Remendando. Vocês têm uma barraca na carpa? Tem também. O que hacemos? Vamos ir. Gostoso. Vocês tocam todo tipo de música ou não? Tocamos as que gostamos, pero no discriminamos muito. Sim, sim. Tem uma toalha de bandeira ali atrás, de que, ó, é Argentina ou Uruguai? As cores são iguais, né? Ah, não é uma toalha assim, não. Sim, parece a bandeira do Uruguai. É, não? Sim, claro, é. Como parece da Argentina também, né? Também. É. Que legal. Vamos tocar algo mais? Vamos procurar o violino aqui. O violino? Cara! Estamos praticando um pouco o violino. Que maravilha! Que legal. Sim, me passou o sol.
gostoso. E, Antonella, onde que você aprendeu música? Miguel falou que estudou, né? E você? Ele ensinou, ele me convidou o instrumento. Jura? E você já pegou assim rápido? Faz uns meses, sim. Uau! Sim, que bacana! Aprendendo assim música. Uhum. Porque não tem nada escrito aí, todos, né? Todos os dias. Isso tá na sua cabeça, você sabia música? Sim. Uau! Parabéns, viu? Sim, eu quero estudar para aprender a improvisar também sobre as músicas. É o que eu mais gosto, improvisar. Claro. É o mais gostoso. Mais divertido. Liberdade. Claro. Muito bom. Escuta, se as pessoas quiserem entrar em contato com vocês, não sei, por algum motivo, tem algum número que vocês queiram dar? É o Facebook. Facebook é melhor? Sim. Tá. É, a gente pode colocar o link depois na descrição, que é mais fácil, porque talvez claro. Tenha muitas pessoas com o mesmo nome de vocês. Já aconteceu isso, sim. Né? Como é? Como acha no Facebook? Antonella Magnani. Magnani? Sim. Tá, escreve-se Magnani. Sim. Isso, ok. Miguel também? Não. Não tem. Desconectado? Parabéns, cara. É uma coisa, não é fácil hoje em dia ficar desconectado, né? Bom, acho que é isso, gente. Agora eu desejo sucesso para vocês, naquilo que seja o melhor para vocês no caminho, tá bom? Eu vou entrevistar o Gregório agora, o Cristóvão, que ofereceu o lugar para vocês aqui. Muito legal? Obrigada. Muita graça. Seu Cristóvão, que bom que você chegou. Eu ia pegar você. Tá livre? Livre. Muito Como é que livre. Você bota para dentro da sua casa duas pessoas que você nem conhece da estrada? Como que é isso? Antonito, o que você acha que é isso? Miguel, o que você acha que é? Confiança. Não, mas... confiança. Confiança, mas de onde vem essa confiança? Vem... Oh, eu sempre trabalhei com coisa comunitária. Uhum. Né? Meu pai tinha jornal desde 1928, São José. 14, 15 anos, eu já estava lá mexendo com isso. Então, jornal de interior, você tem que fazer tudo, né? Você compõe, distribui, vai na festa chique, vai na festa que não é chique. Uhum. Entendeu? Então você é relacionamento humano mesmo, né? Você vai aprendendo a distinguir vai, quem vai... vale a pena, quem não vai. Acho que só você vê as pessoas, você sente, já percebe. Né? E a gente sempre tem esperança, né? Nas pessoas, você tem um propósito que dá para melhorar, entendeu? Tem que ter essa determinação. Eu acho que esse projeto aqui em Monteiro, ele vem. Fechar no sentido de conseguir colocar num lugar tudo aquilo que você vivenciou a vida inteira, né? Que legal. Entendeu? Vamos falar dele então? Vamos. Onde é que, Cristóvão, então, se apresenta, fala onde que nós estamos e o que é esse projeto. Bom,